o sol vai trazer a esperança. Novo dia, ventos de mudança mostrará. Nunca esqueças que a vida é mesmo assim. Só que toda a tormenta tem um fim. A nossa jornada, desistir é nada. Estaremos contigo aqui, unidos em tudo, rumando ao futuro e sempre. Para todos, desejamos sempre o melhor. Millennium BCP. A vida inspira-nos.